Olá, boa tarde, está no programa Jornal A Voz de Minas. Ótima sexta-feira para você. Sextou! Enfim, final de semana chegando aí. E você, o que vai fazer nesse final de semana? Ótima tarde para você que está chegando aí. Já faz o seguinte, já vai mandando a sua mensagem, manda aí o seu oi, manda o seu boa tarde. Se quiser mandar para a gente o que você vai fazer, qual é a programação desse final de semana? Churrasco, o que, que tem, hein? Ou vai trabalhar? Ótima tarde para você. Faz o seguinte, vai mandando suas mensagens, manda pra gente aí, boa tarde, pode mandar pra gente aqui, no Jornal Voz de Minas, vale tudo. Edna, boa tarde, tudo bem? Olá, boa tarde, uma excelente sexta-feira para todos vocês aqui, ligadinhos no programa Jornal Voz de Minas. É isso aí, final de semana está próximo, hein, pessoal? Excelente sexta-feira, um grande abraço e obrigada pelo prestígio, ok? É isso aí, você que está chegando agora já pode mandar aí as suas mensagens, manda aí um oi pra gente, pode mandar. Também, geralmente, ao lado, tem aí um coraçãozinho, tem um joinha. Se você apertar esse joinha ou coraçãozinho, o Facebook vai entregar a nossa programação para mais pessoas, ok? Vou falar isso, tem um vídeo, nós recebemos um vídeo aí, já que hoje é sexta-feira, daquele rapaz ali que estava embaixo da chuva. Esse vídeo aí tá viralizando aí na internet, as pessoas compartilhando e tal. Coitado desse moço aí. Não tem áudio não, né? Onde que é? Olha só a situação. Tá dando pra ver aí? Oh, meu Deus do céu, que situação. É agora, me parece que é agora ali, ó. Tá chovendo, um moço na água, meu Deus do céu. Que situação, olha lá, cara, levanta, cai. Pode voltar pra gente aqui, hoje é sexta-feira, mas não dá pra ficar desse jeito não, né? Diz que seja sexta-feira, acha isso aí, alguma coisa aconteceu. Algumas a mais, enfim. Aqui, preste bem atenção comigo. Ontem, na cidade de Peçanha, o engenheiro da Caixa Econômica Federal, juntamente com a equipe técnica da Prefeitura Municipal de Peçanha, visitaram ali o condomínio de Lon, de Oliveira Caldeira, é isso mesmo, né? O nome do condomínio? Conjunto Habitacional de Lon de Oliveira Caldeira. Aqui na entrada ali, quando você vai nesse bairro novo, nas casas populares ali, fizeram uma vistoria ontem ali, enfim, inclusive o engenheiro da Caixa, enfim, também o Luciano Caldeira, explicou aí o motivo dessa visita, porque o que eles estavam fazendo naquela localidade ali. Então pode colocar pra gente direto essa matéria, se tiver no jeito, enche pra gente aí a tela, por favor. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, aí, agradecer ao jornal A Voz de Minas por estar fazendo essa cobertura. Hoje a gente está aqui no condomínio Odilon de Oliveira Caldeira, junto ao Alexander, engenheiro da Coab Minas, para a gente estar fazendo um trabalho de legalização para os mutuários que são adentrados dentro deste programa. É de grande importância para o município isso, e o prefeito está nos dando um aval total. E eu vou passar a palavra aqui para o Alexandre, que é a parte técnica dele, para estar explicando um pouquinho. Bom dia a todos. E aqui é o seguinte, a gente vai fazer o georreferenciamento do conjunto. É uma das partes que consta para a gente dar entrada no cartório, para regularização. E com isso a gente está contando com o apoio total da prefeitura, que é uma parceria com a Coab Prefeitura, para que seja regularizado o conjunto. No final do serviço vai ser gerado os títulos para cada proprietário. E o serviço em si é isso. É uma parceria que foi feita com a prefeitura para a gente regularizar o que tá precisando ser feito, né? Precisando regularizar. É isso aí. Vou fazer uma complementação, Reginaldo, que após esse trabalho sendo feito pelo Alexandre aqui, a gente tem a nossa equipe composta aí pelos engenheiros da prefeitura. Aqui está presente um aqui que é o Gustavo, a gente está aqui com a Sabrina, que é fiscal de obra, que trabalha junto com essa equipe comigo nesse programa Coab Mais Perto. A gente vai estar fazendo uma reunião
e vai estar convocando, tentando convocar todo mundo na Câmara para poder estar explicando melhor. Lá na Câmara a gente vai estar explicando aos mutuários os procedimentos. Eu encerro aqui agradecendo ao jornal mais uma vez por essa cobertura, agradecendo ao engenheiro, obrigado, aos engenheiros aqui e a Sabrina, e que Deus nos abençoe. É isso aí, engenheiro da Caixa, juntamente ali com o Luciano, a equipe, os engenheiros, o Pedro, um abração para essa turma aí. Já vem para mim, preste bem atenção. Aconteceu um fato na cidade, provavelmente você já deve já ouvir ou ter visto essa matéria, uma coisa que está rodando aí as redes sociais também, a respeito daquele crime. Na cidade de São João Evangelista, parece esse homem que atirou um rapaz, enfim, devido ao furto de combustíveis, ou seja, estava roubando gasolina, segundo as informações, e aí acabou sendo alvejado com tiros. Pode colocar pra gente essa, na tela, por favor, e conta essa história pra gente aí. Que situação, hein? Homem é morto pelo patrão após furtar gasolina de veículo em São João Evangelista. Um homem de 27 anos foi morto a tiros nesta quarta-feira, no distrito de São Geraldo do Baguari, zona rural de São João Evangelista. De acordo com a Polícia Militar, o suspeito seria o patrão dele, um homem de 40 anos. O autor teria descoberto que a vítima, Robson dos Santos Ferreira, furtou gasolina dos veículos dele e de seus funcionários. Segundo testemunhas, o homem descobriu o furto e teria matado o jovem por vingança, já que não era a primeira vez que ele fazia isso. A perícia esteve no local e constatou que Robson foi atingido, Reginaldo, por 6 tiros, sendo 2 nas costas, 3 no antebraço esquerdo e 1 na costela esquerda. Durante as diligências, os policiais apreenderam 20 munições calibre 38 intactas, 3 motos envolvidas no crime e um celular. Um jovem de 19 anos, Reginaldo, foi preso por omissão de socorro e fraude processual. O corpo da vítima foi levado ao posto médico legal de Guanhães e o autor não foi localizado. Os materiais apreendidos e o suspeito preso foram encaminhados à delegacia. Então está aí, né, Reginaldo? Mais um crime para a Polícia Civil aí investigar. Já pode voltar para mim, que olha só a situação. Um homem preso aí, em flagrante aí, no momento, ou seja, que ele cometia esse roubo. Esse fato aconteceu na cidade de Mantena. Meu Deus do céu, o cara estava lá de boa, ali só tentando, esperando ali, cometendo esse roubo. E aí, a polícia chegou no ato. Por isso que eu gosto da nossa Polícia Militar. Chegou e falou: meu amigo, o que está acontecendo? Ah, não, tava aqui só fazendo aquele roubinho, final de semana chegando, precisando daquela graninha pra levar a mina, na... Sabe como é que é, né? O policial falou: ah, ok, então pode ligar pra mina aí e suspender a programação do final de semana, porque esse final de semana, essa programação, você já sabe, né? É com o delegado. Meu Deus do céu, trocou a mina pelo delegado. Aí complicou, hein? Pode contar pra gente aí essa história, que é fato que aconteceu em Mantena. Sim, um homem foi preso em flagrante no momento em que tentava assaltar uma loja em Mantena. Um homem de 29 anos foi preso na tarde de ontem no centro de Mantena. Ele foi flagrado ao tentar roubar uma loja de autopeças. Ele usou, Reginaldo, um cabo de plástico para simular uma arma de fogo. E de acordo com o boletim, populares acionaram a PM durante um patrulhamento e relataram sobre o roubo que estava em andamento em uma loja. No local, o suspeito tentou resistir, viu, Reginaldo, mas se entregou. Na cintura do homem havia um cabo de plástico simulando uma arma de fogo. E ele foi preso em flagrante. A Polícia Militar conduziu o homem para a Delegacia de Polícia Civil. Como todas as pessoas que praticam crime, né, Reginaldo? Mais um que se deu mal. Ou seja, nenhuma arma não era. O cara é o quê? O cabo de vassoura? O cara tava com cabo de vassoura, é isso mesmo?
Não, Reginaldo, ele estava com um cabo de plástico. Cabo de plástico. Simulando uma arma de fogo. Ah, sim, nem arma de fogo era. Aí falou, chegou lá pagando aí de bandidão malvadão, sabe? Cara de malvado, falou, ó, passa tudo aí que eu vou sentar o dedo, vou atirar. Quando a polícia chega, olhou na cintura do moço, do cara, do malvadão, não tinha arma coisa nenhuma, era um... algo de plástico, meu Deus do céu, que coragem. Agora de mantena já vou correr direto aqui para a cidade de Capelinha, o que aconteceu na nossa querida cidade de Capelinha. Pode colocar as imagens na tela, por favor, coloca a imagem da nossa querida Capelinha e conta essa história pra gente aí em Capelinha. Tráfico de drogas? É a polícia trabalhando aí a todo vapor. Em Capelinha, o jovem é preso sob suspeita de envolvimento com o tráfico de drogas. Um jovem de 18 anos foi preso sob suspeita de envolvimento com o tráfico de drogas no município de Capelinha, na região do Jequitinhonha, nesta quarta-feira, que foi ontem, ok? Segundo a Polícia Civil, Segundo a Polícia Civil, durante trabalhos de rotina, policiais encontraram um jovem que, ao perceber a presença dos investigadores no local, tentou descartar uma mochila, Reginaldo, jogando-a na casa vizinha a dele. Ao ser questionado pelos policiais, o suspeito demonstrou nervosismo. Os investigadores conseguiram recuperar a mochila, na qual encontraram 25 pinos de substâncias análogas à cocaína, 5 tabletes grandes de substância análoga à maconha, e uma balança de precisão. Com o suspeito, os policiais ainda apreenderam um celular e cerca de R$700. Todo o material apreendido, bem como o suspeito, foram encaminhados à delegacia de Capelinha. Após a formalização dos procedimentos, o jovem foi encaminhado, Reginaldo, ao sistema prisional, onde permanece à disposição da justiça. É isso aí, pode deixar essa imagem na tela, eu percebo que tem nota de 100, nota de 50, 10 reais, nota de 20 reais, meu Deus do céu. E ali, ao lado aí da grana, não pode faltar, né? Ali a maconha, meu Deus do céu, que situação, hein? Hoje aí, um verdadeiro programa policial. Agora, preste bem atenção, nós colocamos aqui, foi ontem, matéria da cidade de Santa Maria do Suaçuí, foi ontem, refresca minha memória, por favor, a respeito daquele cidadão, aquele jovem que tentou roubar o posto de gasolina, e aí a polícia deu, foi ontem? É, durante essa semana. Só que aconteceu de novo em Santa Maria do Suaçuí. O que está acontecendo em Santa Maria do Suaçuí? Hein? O rapaz tenta roubar o posto de gasolina. E aí a polícia flagra esse cidadão escondido atrás de um carro, mas aí o dinheiro, a arma, ele falou que não sabia. Com certeza, porque ela conversinha, foi ontem, né? Porque ela conversinha no pé do ouvido ali, os policiais com certeza descobriram aí onde está a arma e dinheiro. Aquela conversinha, sabe como é que é, né? Agora, de novo, voltando aí para as páginas, o jovem tenta roubar aí uma loja. O cara tentou roubar uma loja, mas aí, meu amigo, você já sabe, né? Caiu na garra da PM. A polícia chegou e a polícia está trabalhando mesmo. É notório. Cada matéria que nós estamos aqui trazendo ao ar, falando que alguém roubou, jovem roubou, mas a polícia pegou. Jovem roubou, a polícia pegou. Essa polícia aí tem que dar os parabéns para a nossa PM. Merece aí, está trabalhando muito, trabalhando demais. Que pena que a polícia leva. E aí depois a justiça, a nossa legislação, a justiça solta. A polícia prende, a justiça solta. É complicado, mas a polícia está fazendo o seu papel brilhantemente. Conta essa história pra gente aí, esse fato que aconteceu em Santa Maria do Suaçuí, novamente. Jovem é preso por tentativa de furto em Santa Maria do Suaçuí. Um jovem de 20 anos, Reginaldo, foi preso após tentar furtar em um estabelecimento comercial na noite de quarta-feira no município de Santa Maria do Suaçuí.
De acordo com a Polícia Militar, a prisão ocorreu após denúncia através do 190, dando conta de que o indivíduo teria tentado furtar em um estabelecimento comercial. Ao chegar ao local, a guarnição da PM verificou sinais de arrombamento, portas danificadas e cadeados quebrados. Conforme informado, o representante da empresa e outros dois funcionários depararam-se com um indivíduo no interior do estabelecimento com alguns cabos de energia elétrica nas mãos. Nesse momento, o homem se assustou e fugiu após deixar os materiais no chão. Com as características do autor do arrombamento passadas aos policiais, iniciou-se um intenso rastreamento no intuito de localizar e prender o suspeito, o suposto infrator. Após buscas, Reginaldo, foi localizado LFSN, de 20 anos, já conhecido no meio policial. Em contato com o solicitante, com duas testemunhas e com uma terceira pessoa, que já conhece o rapaz, que avistou o abordado no local, eles confirmaram para a equipe policial que se tratava do autor do arrombamento, viu? Sendo assim, diante dos indícios, o jovem recebeu voz de prisão, Reginaldo, sendo encaminhado à polícia judiciária para providências. Como você bem disse, né, Reginaldo? A polícia aí trabalhando bastante. É isso aí. Lembrando que o programa Jornal Voz de Minas é feito do oferecimento de Drogaria Azevedo, Loja Quase Tudo. O sinal você já sabe que é da TNT Net. Um abração para vocês. Drogaria Mega Popular em Virgolândia. Um abraço aí para o nosso amigo João da Mega Popular. Um abração para vocês. E também para a Ótica São João. Um abraço também para o Lava Jato do Pezão. Drogaria Azevedo. Tem mensagem? Pode ler as mensagens pra gente já. Sim, muitas mensagens. O Rogério Graciano foi o primeiro a se conectar hoje, Reginaldo, lá em Ribeirão Preto. Ô, Rogério, um abração pra você, Rogério. E o Rogério falou, boa tarde, gente boa. Sexta-feira, cantou, bom fim de semana. É isso aí, Rogério, todo animado, né? Sexta-feira. O Antônio Almeida também está ligadinho, um grande abraço para ele. A Socorro Campos falou, olá, boa tarde, pessoal. Abraço a todos vocês, excelente semana. Obrigada, Socorro, um grande abraço. Também o Pedro Ferreira falou, boa tarde, Reginaldo e Edna. E a todos, um grande abraço ao Pedro, sempre ligadinho aqui conosco. Luísa Santos também está ligadinha. Lá em Portugal, Reginaldo. Luísa, fala pra gente como está o tempo aí. Ah, também a Kita Oliveira está dando boa tarde, um grande abraço para ela. Para a Digiane Lazarino, que falou boa tarde, ótima sexta para todos vocês. Um abraço para a Digiane, para a Digiane. Sidney Silva, alô Sidney, um grande abraço para você. Um abração para vocês. Também a Sônia Nunes. Sônia, um grande abraço. A Sônia está dando boa tarde. Cristina Barbosa, a Cristina falou boa tarde, Reginaldo e Edna. Um bom final de semana para vocês e para todos que estão ligados com vocês. Deus abençoe sempre a todos nós. Ê, Cristina, que bacana. Amém, viu? A Cristina lá em Barro Preto, Reginaldo, ligadinha aqui. Também a Cida Siqueira falou ótima tarde de sexta-feira para todos nós. Obrigada, Cida, é isso aí. E a Luísa Santos falou, sextou, gente. Luísa toda animada, hein, Luísa? Final de semana. Vivalda Rocha falou, boa tarde, gente. Ótimo fim de semana a todos. Um abraço para Vivalda, sempre ligadinha aqui conosco. E a Lívia Ceolim, Reginaldo, deu o ar da graça, olha só. Apareceu por aqui também, direto dos Estados Unidos, em New Jersey. E falando, olha, boa tarde, a chuva aqui continua sem parar. Meu Deus. Um abração aí para nossa... A Lívia Ceolim. Lívia, manda um pouquinho da chuva para cá, hein? Vânia Ferreira também está ligadinha, dando boa tarde. Um abraço para a Vânia. O Luciano Jesus... que falou, boa tarde, amigo Reginaldo, boa tarde, Edna, que Deus abençoe vocês aí,
Saudades do meu peçanha. Ê, Luciano. Mata a saudade aí de vez em quando vendo as imagens, né, Reginaldo? Obrigada pela conexão. É isso aí, faça o seguinte, já vai mandando as suas mensagens, daqui a pouquinho, voltando aí, eu vou continuar lendo as suas mensagens. Essa operação Rota Segura aconteceu em Chonin, um homem foi preso, né, com algumas armas no seu veículo, ele até apresentou aí a documentação, ele tinha, ou seja, autorização para andar com essas armas, porém, em destino ali, ou seja, da sua casa, da sua fazenda até a rota, sua fazenda até o local, o estando de tiros, enfim, ou escola, mais precisamente. Porém, ele estava fora da rota, estava fora do mapa. Eu tenho falado muito isso aqui a respeito de arma de fogo, o delegado esteve aqui no programa, nós conversamos muito, abordamos muito sobre isso, questão de arma, porte, posse, enfim, o delegado explicou muito bem aqui, o delegado deu uma verdadeira aula sobre posse, porte de arma de fogo aqui nesse programa, assim. Ok? Então não tem como, tenho sempre falado isso aqui, vou continuar frisando, tome cuidado, meu amigo. Esse homem, esse fazendeiro, ele tinha aí, né, autorização, apresentou toda a documentação certinho, só que ele estava ali, ou seja, num desvio que não dava veracidade o local onde ele ia. Aí acabou sendo o quê? Sendo conduzido até a delegacia, as armas apreendidas. E aí com certeza vai ter que gastar dinheiro, aquele troço todo. Por mais que você consiga aí a documentação para você ter uma arma de fogo. Mas tem tomar todo um cuidado, porque você não cair numa como essa aí. Pode contar essa história pra gente? Coloca a imagem na tela. É verdade, Reginaldo. Operação Rota Segura, Polícia Rodoviária, Militar Rodoviária, apreende arma de fogo em trecho próximo a Chonin de Baixo. Aliás, Chonin de Cima, Reginaldo, porque tem as duas localidades, ok? Mas foi preso em Chonin de Cima. A Polícia Militar Rodoviária apreendeu uma arma de fogo na manhã de hoje, no quilômetro 382 da rodovia MGC 451, próximo ao distrito de Chonin de Cima, em Governador Valadares, viu, Reginaldo? A apreensão aconteceu durante a Operação Rota Segura, realizada pelo sargento André Chaves e o cabo Anderson. Ao abordarem um homem, Reginaldo, que dirigia uma caminhonete, os policiais questionaram se havia arma de fogo no automóvel. O condutor disse que havia, além das armas, também munições. Os militares realizaram buscas no interior do veículo, onde foram localizados e apreendidos os seguintes materiais. Um revólver calibre 9mm 357, uma carabina calibre 22, um tambor 357, dois carregadores calibre 22, 83 munições intactas calibre 38, 73 munições intactas calibre 357, 150 munições intactas calibre 22, 28 munições intactas calibre 9mm e um cartucho deflagrado calibre 357. O homem, Reginaldo, contou à Polícia Militar Rodoviária que havia praticado treinamento em um clube de tiro na cidade e estaria levando as armas, juntamente com as munições, para uma fazenda de propriedade dele, onde os materiais seriam guardados. Ele chegou, Reginaldo, a apresentar o certificado de registro de arma de fogo, o CRAF, de ambas as armas, mas, segundo os militares, ele estava fora do trajeto. E aí o homem e o material apreendido foram encaminhados à delegacia. Que situação, hein? Que situação. Edna, você falou hoje pela manhã, não foi hoje, foi ontem. Não foi hoje, tá bom? Pode voltar a imagem pra mim. Volta a imagem pra mim. Tem mensagem? Podem ler as mensagens pra gente. Sim, a Geralda Araújo falou boa tarde pra vocês todos aí.
Uma ótima tarde para todos. Um grande abraço para Geralda. Rosária Braga falou abraço, Reginaldo e Edna. Saudades. Ô, Rosário, obrigada pelo carinho, viu? E a Lívia Seoli falou: meu Deus, esse cara está indo para uma guerra. Realmente, Lívia, muita coisa apreendida, né? Bom, é isso aí. Chegamos aí, finalzinho do nosso programa, ok? Chegamos no final? Chegamos no finalzinho do nosso programa. Queria agradecer vocês mais uma vez pelo carinho e audiência. Ótima tarde para vocês e até segunda-feira. Hã? Ah, é bom fim, ótimo fim de semana para vocês, ok? Grande abraço.